O livro de Êxodo. No primeiro vídeo, exploramos os capítulos de 1 a 18 que contam a história de como Deus resgatou os israelitas escravizados, enfrentando e derrotando o Faraó e oferecendo uma forma de escape por meio do sangue do cordeiro da Páscoa. Deus então libertou o seu povo, trazendo-os pelas águas do mar até o deserto, onde surpreendentemente eles resmungaram e se queixaram. A segunda parte do livro do Êxodo abre com Moisés conduzindo Israel até o pé do Monte Sinai, onde Deus convida a nação de Israel a entrar numa aliança com ele. Aqui chegamos em um outro momento chave na história bíblica, porque esse ponto desenvolve a promessa de Deus a Abraão. Lembre-se: no livro de Gênesis, Deus prometeu que, por meio da família de Abraão, ele de alguma forma restauraria a sua bênção para todas as nações. E aqui descobrimos como. Deus diz que, se Israel obedecer os termos da aliança, eles serão guiados pelas leis, ensinamentos e justiça de Deus e se tornarão um reino de sacerdotes. Eles se tornarão os representantes de Deus e mostrarão a todas as outras nações como Deus realmente é. O povo de Israel aceitou a oferta avidamente. A presença de Deus aparece no topo do Monte Sinai na forma de nuvens, relâmpagos e trovões. Moisés sobe ao monte como representante do povo e Deus apresenta os termos básicos da aliança, os famosos dez mandamentos. São os termos básicos do acordo do relacionamento entre os israelitas e Deus. Depois disso, vem outra coleção de mandamentos que desenvolve os primeiros dez em mais detalhes. A lei sobre o louvor de Israel, sobre a justiça social, sobre como devem viver juntos tudo moldando Israel em uma nação de justiça e generosidade, diferente das outras nações. Moisés escreve todas essas leis e as traz para o povo que, mais uma vez, avidamente aceita fazer essa aliança com Deus. Uma vez feita a aliança, Deus toma mais um passo e avança o relacionamento. Ele diz a Moisés que quer que a sua presença sagrada, divina e bondosa viva no meio de Israel, o que desenvolve outro aspecto das promessas da aliança de Deus. Lembre-se: depois da rebelião da humanidade no jardim, o homem perdeu o acesso à presença direta de Deus. Mas agora é através da família de Abraão que a presença de Deus se torna mais uma vez acessível por meio dessa aliança. Primeiro com Israel e depois, um dia, com todas as nações. O que segue são sete capítulos de plantas arquitetônicas detalhadas da tenda sagrada chamada o Tabernáculo. Há um pátio exterior com um altar. No centro, há uma tenda com uma sala exterior e uma sala interior. Dentro da sala interior, chamada de Santo dos Santos, há uma caixa dourada chamada Arca da Aliança. Há criaturas angelicais no topo dela. Esse é o ponto principal da presença de Deus. Esses capítulos têm muitos detalhes. É importante saber que cada parte tem algum tipo de valor simbólico. Todas as flores, os anjos, o ouro e as joias relembram o Jardim do Éden, o lugar onde Deus e os seres humanos viveram juntos em intimidade. O tabernáculo é como um Éden portátil, por assim dizer. É o lugar onde Deus e Israel podem viver juntos em harmonia, pelo menos na teoria, porque é justamente aqui que algo se torna muito, muito errado. Israel quebra a aliança. Enquanto Moisés está no topo da montanha recebendo a planta para o tabernáculo, lá embaixo no acampamento, os israelitas estão perdendo a paciência. Eles pedem ao irmão de Moisés, Arão, que faça um ídolo no formato de um bezerro dourado para que eles possam adorá-lo como o Deus que os salvou da escravidão no Egito. A presença de Deus está ali, no topo da montanha. Eles podem vê-lo, mas estão lá embaixo violando os dois primeiros mandamentos da aliança com a qual acabaram de concordar. Não há outros deuses e não teremos outros ídolos. O que acontece depois é muito importante. Deus sabe o que está acontecendo lá embaixo. Primeiro, Ele compartilha a sua própria raiva e dor com Moisés. Ele diz a Moisés o que quer fazer: simplesmente destruir Israel. Mas Moisés intercede, apelando para o caráter de Deus. Ele diz: em primeiro lugar, destruir Israel seria quebrar as suas promessas de aliança com Abraão. Então Moisés apela para a reputação de Deus entre as nações. O que eles irão pensar se virem o Senhor destruir o seu próprio povo? Deus aceita a intercessão de Moisés e cede. Enquanto ele traz o seu julgamento para aqueles que instigaram a idolatria, ele perdoa a nação inteira e promete renovar a aliança. É justo nesse momento da história que Deus, pela primeira vez, descreve o seu próprio caráter a Moisés. Ele diz: O Senhor é misericordioso e gracioso. Ele não se ira com facilidade. É abundante na sua fidelidade à aliança. Ele perdoa os pecados, mas não deixará impunes os ímpios. Existe essa tensão. Deus é cheio de misericórdia, mas também deve lidar com o mal se ele afirma ser bom. Acima de tudo, Deus é fiel às suas promessas, mesmo que isso signifique um compromisso para com um povo totalmente sem fé. Depois de renovar a aliança com Israel, Deus ordena que Moisés vá em frente e construa o tabernáculo. Mais uma vez, temos cinco longos capítulos descrevendo detalhadamente a construção do tabernáculo. A história culmina no capítulo final, quando o tabernáculo é concluído. A presença gloriosa e divina de Deus vem e paira sobre a tenda e temos grandes expectativas. Moisés quase entra na tenda, mas no final não entra. Na verdade, ele não tem autorização para entrar e o livro termina assim. É bem surpreendente, mas nem tanto se você pensar um pouco. Dá para ver o quanto os pecados de Israel danificaram o relacionamento com Deus de mais formas do que entendemos. Lembre-se, o livro começa com a maldade do Faraó ameaçando Israel e ameaçando as promessas de aliança com Deus. Mas agora, no final do livro, Israel tornou-se o seu próprio inimigo. São os seus próprios pecados que ameaçam o futuro dessa aliança. Então, a questão apresentada no final do livro é: como Deus vai reconciliar o conflito entre a santidade e a bondade da sua presença com a corrupção pecaminosa do seu próprio povo? A solução para esse problema está no próximo livro. E esse foi o livro de Êxodo.